A vacina contra a dengue já é uma realidade e neste ano vai estar disponível no SUS. São duas doses, mas ainda não há imunizantes para toda a população. A vacinação está prevista para começar em fevereiro e é um passo importante para combater um vírus que infecta os brasileiros desde 1986. Moradora de Bauru, no interior de São Paulo, Melissa lembra com detalhes dos sintomas provocados pela dengue. Os sintomas foram bem fortes, eu fiquei com um cansaço no corpo, dores no corpo, muita dor de cabeça. E normalmente eu não sou de ficar muito doente, né? Então aí eu fiquei bem preocupada. Sheila, a mãe da Melissa, precisou correr com a filha para o hospital. Passado o susto, ela comemora a inclusão da vacina contra a dengue no Sistema Único de Saúde. A vacina é uma coisa necessária para o vírus. Extinguir o mosquito vai ser muito difícil. Então a gente precisa se prevenir. E a vacina eu entendo que é uma prevenção. E a gente vai cuidar da nossa casa, vai evitar ter água parada, né? Vai cuidar, mas ainda assim tem as outras pessoas, tem quem não consegue cuidar, tem quem não sabe cuidar, e eu acho que a vacina ela é essencial. A estreia da Qdenga, a vacina contra a dengue, no calendário nacional de imunizações, está garantida para 2024. Por enquanto, o imunizante não será usado em larga escala. É que o laboratório que fabrica a vacina tem capacidade limitada de produção. Por isso, a aplicação será feita em público e regiões prioritárias. A quantidade ainda é uma quantidade pequena, porque a capacidade produtiva existente na empresa que inovou nessa vacina é pequena. Nós estamos adquirindo todas as vacinas, além daquelas que a empresa estava usando na sua atividade de pesquisa. Em 2023, o Brasil teve mais de 1 milhão e 600 mil casos de dengue. Mais de 52 mil pessoas foram internadas. 1.079 pessoas foram a óbito e outras 211 mortes estão em investigação. O Brasil é o primeiro país do mundo a incorporar a vacina contra a dengue ao sistema público de saúde. São duas doses. Neste ano, o SUS deve receber 5 milhões de doses do imunizante, que reduz casos e, principalmente, hospitalizações pela doença. A expectativa agora é pelo aumento da produção para ampliar a oferta para a população. E seguindo a nossa visão de estimular a produção, estimular a inovação, mas com dois compromissos essenciais: o compromisso com a ciência e o compromisso em cuidar das pessoas.